Esta não sei se é Lorini. Vou-lhe perguntar. É Lorini ou Xana? Lorini ou Xana? Oi, Valium. O Valium é bom. Está a fazer efeito, minha querida. Tu pensa que... Olha, mando vir duas. Por isso está para mim. Já não tens aquele martelado transparente, mas sem ser assim escuro? Aquele liso, lembras que havia um outro liso? Vocês agora estão com pouco material, não é? Ainda está para chegar. É? Mas havia um outro. Aquilo baixo, porque aquilo é uma cor muito estranha, vem assim meio... Quanto é que é? Lembra-me quanto é que é? Este? Este é um erital, sim. Olha, é assim, este não é fosco, lembras que havia um tipo de fosco.